Olá a todos, essa é mais um concerto da série Bach Brasil e nesse dando continuidade aos Prelúdios e Fugas do Cravo Bem Temperado, o segundo volume, e com o cravista Alessandro Santoro. Estamos aqui na Capela do La Salle e gostaria então de agradecer o Goethe Institut, os nossos mecenas e apoiadores e, claro, o irmão Renato Kohr, que é nosso padrinho da série, né, que vários concertos estamos realizando aqui nesse espaço maravilhoso que nos gentilmente nos cede. E se você não é inscrito ainda no site, basta se inscrever e assim você também vai poder receber as informações dos nossos próximos concertos. E se, é claro, você quiser ser um dos nossos mecenas e apoiadores e contribuir mensalmente para que essa série continue, então, tem a opção lá, quero apoiar o projeto, que daí você vai fazer parte dessa confraria. Então, vamos ao concerto. Convido, então, o cravista Alessandro Santoro. Tenham um bom espetáculo. Thank you.
Bem-vindos a mais um Bar Brasil, aqui nessa belíssima capela La Salle. Continuando aqui mais alguns prelúdios do segundo livro do Cravo Bem Temperado, de Johann Sebastian Bach. Gostaria de falar um pouquinho sobre o par que o Bach faz entre prelúdio e fuga, que combina duas coisas, no fundo, bastante contraditórias, né? O prelúdio é uma forma improvisada, vem da origem de você experimentar um pouco o instrumento, sentir a tonalidade, sentir como o instrumento está funcionando. E o grande contraste é a fuga, que é uma coisa arquitetônica, quer dizer, existe muita elaboração pelo compositor para mostrar toda a sua capacidade de como utilizar o contraponto. Então, ele mostra duas facetas muito bem. Inclusive, pelo fato que a fuga, nessa época, no século XVIII, já bem no meio do estilo galante, era uma coisa já quase obsoleta, né? Mas o Bach leva isso a um nível de perfeição absoluta. E com essa coisa incrível que você, 4 vozes, 5 vozes, 3 vozes, você pode tocar, é possível tocar só com 2 mãos. Como é possível, né? Mas é. E outra faceta que a gente talvez não comentou no outro vídeo foi sobre o temperamento. O Vol Temperitas Clavier, né, esse título do Cravo Bem Temperado, se refere ao como afinar esse instrumento, né? Como você dividir as 12 quintas para você criar as 12 notas da oitava, e de uma forma que o instrumento tivesse afinado com características de tonalidades, né? Teve muita especulação que, no fundo, talvez o Bach quisesse um temperamento igual, né? Mas a gente... eu sou plenamente convencido que o Bach, na verdade, se ele fala a palavra bem temperado, é que existe um tempero desigual. Vamos dizer que cada tonalidade tem uma cor, uma característica, né? E você percebe isso bem, que ele escolheu o tipo de música de acordo com o caráter e da tonalidade e essa cor do temperamento. Então, é um casamento perfeito.
Thank you.
Thank you.
Thank you.